pra lá que você mostrou o gol, ó. Você tá lá, a posse era sua. Só vou tirar.
Fabiano. Isso aí, garoto. Todo mundo, né? Boa, segundo! Ui, olha!
Acabou a missão.
Vai lá, vamos trabalhar. Passa não, Fabiano. Bota o Marquinhos lá, bota o Marquinhos lá, cadê o Marquinhos? Chama ele, Deus.
Tira, tira os quatro. Então tem. Vamos buscar aqui. Vai, vai, vai. Falta lá, filho. Ei, para aí, para aí, ó.